E eu barrei as setas todas. This video is brought to you by G2A.com. Olá, eu sou o Sandro e estou aqui de volta para mais um vídeo. Estou aqui muito. E vamos jogar Team Skywars no 1.8 e é! Vamos 1.8, não vamos 1.9, foi que tu farto 1.9. Mas já sabes, se quiserem algum jogo GCS. Muito bem. E roupa, Wito, o que é que vais usar? Hashtags aqui. Que também está lá no Wito, só passarem por lá, os links estão todos na descrição. E o canal do Wito também está aí, é só passarem por lá. 1, 2, 3. E. Dena. 4. Team 4. Já estou bem. Já isto passou. Agora nós não conseguimos escolher tipo, diretamente porque não temos kits. Kits é rank. Rank youtuber e rank blá blá blá, as caquetas, nós não temos. Bastava o Iron. Nós não temos. Não temos porque dá bem trabalho ir lá falar com o suporte. Quer dizer, não é dar trabalho, é não saber onde é que se vai. Realmente. Não, eu prefiro estar assim, muito bem. Também. Não faz diferença nenhuma. Ok, vamos lá, Dina. Open chests. Oi! Falarem open chests e o gajo. Temos dois votos para normais e um voto para OP. Vai calhar. Vai ganhar OP. Normal. Mentira. É isso mesmo. Esqueci-me de escolher. Tipo, espada. Que é, manda porra. Esqueci-me de escolher a espada. Já vejo se aqui alguma. Porquê é que foste aos meus chests do meu lado? Eu estou no lado branco. Lado branco. Oh sim. What the fuck? Mesmo do nada isso, claro. Um inventário. Uau. Que música muito interessante. E eles estão a fazer caminho para nós. Desculpa, às vezes choara. E barrei as setas todas. Estás viva? Estou me tenta! Que guna! Ai! Oh mano, não faças isso! Está aqui ele! Cláudio! Mas do nada! Ui, ele caiu, ele não caiu. Não! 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 Morri! Vou te matar quem, caralho? O Splaze, meu amigo! Se eu não matar ele, eu ia te morto. Morri. Fica bem, mano. Chega de um. Vai aqueles. Vai que é heroína. Olha um! Alô! Vem tu também. Vem, monstro. Tens de dizer isso. Não tem alguém atrás de mim. Não. Nem caminho tenham para ti. Vai. Dá aquilo ali. Ah, claro. Errou. Deixa eu chegar. Cláudio. Lá com isso. Está a pedir time com o escudo. Não, sem time. Para trás! Atrás! Ah não, é capaz! Fogo! Há a pala daquele retardado! Que estava ali a pedir time. E não morreu. E não morreu! Não por cima! Anda, estás mal logo que eu. Era sub só por acaso. Não achei. Não reparei se era sub ou não. Se fosse... Vai 2, 3. Modern, já estás aqui, time 5. Teu micro está um back alto, ouviu-se mesmo o teu rato, pum! Porque eu carrego com muita força. Peço desculpa, manos. O pessoal já sabe que eu carrego com muita força no rato. És naba? Naba és tu! Naba és tu! Naba és tu! Naba és tu! Naba és tu!
Mano, hashtag it retardado. Não, esta é Cláudia retardada mesmo. Eu sou preta. Ai, deixa-me subir aqui acima. 10 segundos. A nossa team tem todos os players? Não sei. Doids, a nossa team tem 4 players. Ah, não, 5. Houve gente que não escolheu o time. Siga. Estás aonde? Não sei. Não calhes aqui. Vai ao chat do lado de baixo. Não vais a este aqui em cima. Vou. Ai, OP. E normal. 2 para normal, 1 para OP. Vai. Opa! Não rouba. Não rouba. Boa mina. Vai. Oh, Mila. Mil e uma noites de amor. Das game. Print no lobby. Já não está aqui mais nada. Pessoal, já veio aqui. Tem chance plate pra você. Daí. Eu tenho. Ok. Finalidade. Vai cagar. Olha, já tem diamantes. Boas. Sai, jovem. Chegava. Olha um chefe que eu não vi, sou retardado. Preciso de uma chest plate. De uma. Olá, João, eu estou a gravar. Obrigado por essa. Cláudia! Estou aqui, gajo! Precisa ajuda! Eu estou morto. Oh, vou morrer. Tu não me ajudaste, eu morri. Tenho a minha tia aqui a ajudar-me. Que eles estão a ouvir, eu disse que precisa de ajuda e eles vieram me ver. É, e eu morri, preciso de ajuda e ninguém veio. Olha, eu ia-te ajudar, mas eu estava ali, mantive-me com o caminho para o meio. Ih, estás-te bem. Está lá, estás a ver? Estava ali, mantive-me e eu fui para derretê-la. E mandei 4 gajos lá abaixo. Outra vez, não sei, não reparei. O gajo foi aparecendo nas costas. Hã? Fica bem, mano. Os gosta assim. Os está suave final de semana. Siga, amigos. Vai, Cláudia. Siga. Podes ir, eu deixo. Vou sozinha, vou com os chupos. Então vai. Ninguém. Preciso comer.
a arder. Eu também vou morrer. Pois vou, sou retratado. Ai, eu vou voltar para trás para a ilha. Foi bem. Tu és alto, foi bem. Ai, seguinte. Vamos mais um. Vamos mais um. Onde é que estás, amigo? Estou aí, Não sei. Não achei. Estou-me a ligar no Facebook, não percebi porquê. Anda. Ah, lobby tem que estava a rali. Lobby 23. Prontos. Vai. Lobby 23? Sim. Sim. 23. Anda. Estou a chegar. Um, dois, três. E Tetris. Ei, diabetes. Time 5. Ai, que mapa, já sei qual é. E que chorota. Chorota, pois é. Chorota. Uma bosta mesmo. Que bosta. Pois é, Cláudia, pois é. Ih, o quê? Estou traumatizada. Que cena. Siga lá, vamos ganhar isto. Vamos. Vais ganhar. Mas é diabetes. Que diabetes? É o que vais ganhar. Não, com isto. Acredito. É diabetes. Oh, que caralho. Overpowered. What the fuck? Pedro, Está a ver que já estavam a botar. Disseram no chat, o Pedro gosta de pila. É só time 2, né? Ah, não. Não está ninguém de VIP aqui, ninguém com kits, por isso. Ah, não, tem. Normal chases, noite. Isto é um mapa que eu queria matar uma pessoa. Yeah, a outra gaja que estava aqui alta chata. A roubar os chases. Sai da frente, moço! A última pessoa que se meteu à minha frente não saiu viva. Cai. Cai lá abaixo. Sabes que podes empurrar? Não dá. Estás a jogar 1.8, não 1.9. Pois é, esqueci. Sai, estúpido. Não tenho setas. Onde é que está a meter água? Sou eu. Não, vai ser tentar matar o outro. Team killing. Não estou. Repartido-se por team killing. Não estou. Se eu quisesse matá-lo, matava. Ui, cuidado que ele é mau. Isso é o bichão mesmo, hein, doido. Diz que me dês aqui cockpit, estou a fazer caminho. Caminho diabético? Só se for. LOL! Estou esperto! Fiquei meio maluco! E pronto, mas espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês like, até o próximo vídeo! Beijinhos!